Na manhã desta terça-feira, dia 6 de setembro, dezenas de alunos e funcionários da Prefeitura de Sorriso participaram de um ato cívico realizado em frente ao Paço Municipal para celebrar antecipadamente o dia 7 de setembro, Dia da Independência do Brasil. Os agentes de trânsito também se fizeram presentes na celebração do dia em que, em 1822, às margens do rio Ipiranga, Dom Pedro tornou o Brasil um país independente de Portugal. A aluna Michele comemora a oportunidade de poder celebrar a data que é tão importante para a nação brasileira. Eu acho muito importante para a cidadania, né? Sim. Muitas vezes, há muitos anos que eu já vi isso passando, está indo se esquecendo. Uhum. 7 de setembro é muito importante. Importante que as crianças do nosso tempo vejam a importância do patriotismo, né? De honrar a bandeira, honrar a nação, participando dessas festividades, cantando o hino, entendendo que a pátria é tudo que nós temos. Nosso sentido de nação e cultura. Ao som da fanfarra municipal, o hino nacional foi entoado, enquanto as bandeiras do Brasil, do estado e do município foram hasteadas.